bicho do certo hoje. O bicho do certo é o Santa Cruz. Não, ah, é o Santa, é verdade. É o pai, pai de... da saída de internet. É menina também, né? Querida, você está na rua? Ah, eu adoro. Que é a marabunda de Arlete, é isso? Mas eu gostava daquela. Tá, tá, tá. Tará, tará, sabe, fantástico? Como você me fala assim, não sabe? Que engraçado, né? Tinha a Meire Vieira, né, meu filho? É, nossa, que linda. Quando era engraçado que nessa época eu só via Bergman, essas coisas heavy metal. Eu não vi pouca forma chutada. E no canal do Brasil, gente, como é que eu podia viver sem forma chutada? Acabou. Não, eu sabia, não. É uma coisa de secreto. Era muito legal. Agora, o que mata é ver o estilo marquesa da decoração. Aquilo era muito feio, cara. Todas as casas eram estilo marquesa. É verdade. Que é os anos 60, 70, né? E os cabelos, é tudo de Guimarães 70. É os cabelão de toda a carreira, assim. Muito laque. Vocês verem as fotos também de aviso. E aquela boca pode. De sino, calça. É. Falava pijama. Viu o corte da cara? É. Se fumar com esse olho pra cima, assim. Ó, daí você assiste uns que tem até uma tentativa cinematográfica, de planos, não sei o que. É interessante. É. E aí o Canal Brasil depois botou um documentário, ele é sobre a realização das pornos chanchadas, né? E os diretores alegam que quando entrou a porno chanchada do Taiwan, bem bem, a gente vai assistir esse os asiáticos vídeo, tá? Entraram fazendo sexo explícito. Então acabou um pouco a ingenuidade da nossa. Você ia para competir com eles, e tiveram alguns diretores que foram, e começaram a fazer também sexo explícito e tal, e hoje que desistiram. Só queriam fazer aquela coisa. Mas, mas não teve muito sexo explícito. Na porno chanchada, porque tem alguns filmes que eram muito caralho. Não, mas não. É, você não tem juízo, não, minha filha. Tem pouco. Tem uns que estão no filme, você vê tudo. Sim, tem filme de juízo. Mais pra cá é que primeiro começou a pegar pesado mesmo. Tanto que tem. Isabel, o telefone dela, ele filma preto e branco, sépia. Aquele menino vai ver. Aí parece que é coisa antiguíssima, muito bacana. Davi Cardoso era capaz. Isso, mostra pra ela aquele filme depois antigo. É engraçado, é interessante ver aqueles que já morreram. O que que esse filme lá é esse tão assim, de gorilazinho? Porque isso só é capa. Ah, cara. Esse é o iPhone 4. Olha, ele tem muitos aplicativos, ele até filma assim com jeito de película. De película. É uma câmera em 8mm. Tá vendo que fica uma... E é sério. E ele não tem... Ele não tem aquele... Como é que chama aquele? É, sabe o que eu vou te falar? Pera, Skin Detail. Ah, ele devia ter... Devia ter Skin Detail. Ele só tem uma coisa assim. É. Porque aí você não precisa, sabe, fica, mas quando, o que que acontece com o Skin Detail? Sabe o que acontece? As pessoas jovens, elas ficam com o contorno borrado. Não é uma coisa, sabe? É, não é. Eu não tem. Esse make-off aqui vai pra... O nome do lugar tá? Canadá? Canadá. E o André vai pro Canadá. É. Manda um recado aí pra um canadense gatinho. É, gente, eu tô a perigo. Aquela louca. Fala assim, não. Não, na verdade, eu tô analisando alguns currículos. Isso é bom, isso é bom. Paquita, em 1999, mas tô aqui. Oi? Batom, né? Eu acho lindo que você... Olha como eu tô bonita, né? Deixa eu ver se tá bonita aí. Qual batom? Batom. Batom. Que cor? Bel, de batom com esse... Esse olhão, tá? Esse olhão dourado. Minha roupa que é amarela com verde.
Não. Ah, então fala. Esse. Tá filmando, pode fazer nada. Vamos esclarecer o lado de lá. Qual é o lado esse, de lá? Esse, né? É mais preto. Ah, não, mais preto é esse. Então vamos entretecer lá, gente. Mas eu fiz antes, propósito. Antes, o batom. Fiz propósito. Antes, que cor de batom? Eu tô com uma roupa rosa, amarela e verde. Não, uma rosa. Amarela eu tenho. Verde eu tenho. Imagina. Tem esse rosinha aí, esse rosa, o rosa pêssego que eu tenho. Não tem esse choque, não. Tem esse não, choque tem um nada choque. Ver, não. Tem. Tem, peraí, vou pegar o pêssego. Tá. Conserta essa, essa pretinha aqui, ó. Essa. Eu queria aparecer mais, aí eu deixei de propósito. Não pode estar mais escuro. Esse aqui tá mais escuro. Eu também. Verdade, eu também sou tudo on. Na verdade, eu queria aparecer. Gati, você bem que parece minha mãe, você é on. É. A gente é grandona, né? Olha que Isabel é rica. Não, esse aqui é o nosso. Esse aqui é bonito. Alta. Eu era muito alta pra minha geração. Minha geração só tinha mulher de 1,50m. Mandei meu recado pros blocos de cara do Canadá, que ela bem mulher. Eu disse, Dominique, eu não diz isso. Eu falei, não, na verdade, estou analisando vários currículos. Pra dizer que tem cheio de pretendentes. Vem cá, essa sombra é dourada ou é? Dourada. Olha só, menino, esse papel. Com esse dourado, como que não? Não, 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 não tem nada. Mas esse aqui tá... Tem que subir esse, né? Você nunca tá lá em cima quando sou eu. Eu acho um absurdo isso. Aqui são cores modernas. Moderníssimas. Aí podia botar só um... O que vai acontecer, né? Tem que decorar com um número. Qual é o número? Não pode decorar. Um dessa cor... Esse é só dá um... Deixa eu jogar lá no vídeo. Esse ficou, hein? Nossa. Baixa, vamos lá. Tá lindo. Tem não? Ih, ainda tava gravando. Aqui. Olha, foi legal, eu acho. Oi, queridos canadenses. Tem que ligar para o lugar. Vão ligar. Tchau.